me sinto uma pessoa bastante feliz de ver um auditório como esse, tão cheio de gente, tão importante, discutindo algo que Marta e eu já vínhamos falando há 2 décadas. Todo mundo falava que você tinha que fazer um trabalho completo, você tinha que fazer 360, você tinha que fazer comunicação integrada. O mundo provou o contrário. Porque quando você pensa em transformação digital, isso por essência é horizontal. Por isso um dos pilares é people e o outro é tecnologia. São as 2 bases. Muita gente confunde digital transformation com digitalização. Isso é errado. E o que a gente tem que entender aqui é que a nossa vida agora precisa voltar para o KPI de negócio. A gente olha para dados hoje. Hoje a gente consegue olhar de forma persona. A gente entra nessa granularidade. Por que que existe o futurismo e por que que ele é importante? Para criar cenários. Enquanto a inteligência artificial, ela é uma máquina inteligente que a gente fala, e o machine learning nada mais é do que a habilidade de uma máquina aprender sem ser previamente programada. If you're not making videos, you're not in the game when it comes to selling on Facebook. As of the second quarter of 2018, Facebook has 2.23 billion monthly active users. O ritmo de mudança é cada vez maior. Vocês só têm uma hipótese: ou se adaptam ao ambiente competitivo, ou daqui a uns tempos vocês não estão cá.